Canal Tour pelas Cidades. E hoje o nosso passeio vai ser pela praia Barra do Una, a última praia de Peruíbe aqui no Guaraú, que faz divisa com Iguape. Espero que vocês gostem do vídeo. Se gostar, dá um like no vídeo, deixa nos comentários aí o que você achou pra gente estar fazendo mais vídeos como esse. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber nossas notificações e bora pro vídeo, galera. É isso aí, galera. Estamos indo aqui para mais uma parte da praia Barra do Una, a última praia de Peruíbe. Vamos lá, a entrada por si já é bonita já. Show de bola. Ali é o rio. Você pode ver ali o rio. Aqui é a praia Barra do Una. Vamos ali dar um pulinho ali. Lindo demais, cara. Nem eu sabia que tinha esse paraíso aqui em Peruíbe. Estamos aqui na praia Barra do Una. Aí onde você pode ver a praia, bem comprida, né? Depois é que ele matei mais ainda, é muito grande ela. Aí aqui, ó, é onde a praia se encontra com o rio. E nós acabamos de falar com a moça ali no quiosquezinho. Ela nos informou que aquele outro lado ali, ó, da praia, do rio, já é Iguape. Ou seja, se a gente atravessar esse rio pro outro lado, a gente tá na cidade de Iguape. Show de bola. Aqui é a água do rio, que ela já é até mais escura, ó. Mas aqui, precisa falar pra vocês, vale a pena, hein? Vale muito a pena. Show de bola, show de bola, show de bola. Lindo lugar, hein? Rio do Guaraú. Mais um vídeo para vocês da praia Barra do Una. Estamos aqui nesse lugar fantástico. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Top, top, top demais. Top. Show de bola. E aqui se encerra mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um joinha. Deixe no comentário o que vocês acharam do vídeo para que eu possa estar gravando mais vídeos como esse. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho também para receber novas notificações. E obrigado por ter ficado até aqui. Abraço e até o próximo vídeo.